podia ser de Feijão, não é? Então a minha carreira de ator não correr bem. Então vou ser treinador da seleção portuguesa. É uma grande tragédia. Sabe que apresentar só tem toda a solução. É muito fácil dizer mal de uma coisa quando se tem inveja dessa coisa, de não saber fazer essa coisa.